Alô, malta, agora estamos no género de um cabo, é que é o término de uma parte da ilha e a janela aqui está. Já fomos a vários, mas decidimos arriscar e este aqui pareceu-nos tão bem. É de beira de estrada, é aqui como vocês podem ver. E pronto, é assim. E aqui na Tailândia o conceito de higiene nada tem a ver com o nosso conceito. Eu acho que também cabe-nos a nós, quando fazemos este tipo de viagens, também ceder e aceitar como as coisas são. Porque se vimos naquela do ah, está sujo, é assim, acho que não vivemos nada, não vivemos as coisas como devem ser vividas. Então bora lá.
Olá! E então, é assim o nosso restaurante? Crepe. 5 estrelas. 5 stars. Pedimos uma sopa... de quê? Sei lá, spicy. Era spicy, não é? Qualquer coisa spicy. Qualquer coisa spicy. E pedimos umas cenas de peixe com arroz, não é? Estamos à espera do jantar. Vou-vos mostrar o que temos aqui na mesa. Então temos aqui picante. Ele tem um ótimo aspecto. Tem picante vermelho e verde. Este é agridoce. Este é picante seco. Aqui julgo que é... que seja sal. Não sei. Ou açúcar, que eles também têm sempre açúcar. Nos condimentos das refeições. E depois aqui acho que é pimenta, aquele não sei, e aqui é soja. Então já chegou a nossa papinha, aqui o arroz, e esta sopa é maravilhosa. É aquela de leite, será? É? Será que é aquela de leite? Leite coco, não sei. Esta sopa é maravilhosa, maravilhosa. Isto é leite de coco. Leite de coco. Está maravilhosa. Agora nós estamos com um problema, não sabemos qual é que é o tipo de gasolina, mas há de se resolver. Pronto, já está, arriscámos naquela, espero que não aconteça nada de mal. Bom, vamos ver o que é aqui. Ah, isto é aquelas lulas. Olha, okay. Pedacinhos de manga, tipo como se fosse gomas, que engraçado. Epá, estas coisas não sei o que é. Malta, estou super entusiasmada com esta máscara, que é a famosa máscara preta para retirar os pontos negros. Depois vou levar mais uma embalagem de óleo de coco biológico. Estou muito curiosa com esta máscara, diz que é uma máscara de ouro, que convém ser misturada com leite e mel. Isto é para branquear os dentes, também estou super mega curiosa. E este é um desodorizante natural, que por acaso no celeiro vendem. Ooh, party, party.